Olá, piscianos! Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Vamos lá para mais uma leitura. Uma leitura, vocês sabem, né? Temporal, intuitiva. Pode não encaixar com o teu momento. E sejam bem-vindos aqui ao meu canal. Eu sou a Rita. Vamos lá, piscianos. Quais as energias? Primeiramente com o oráculo das intenções. Vamos ver aqui. Florescer. Há algo grandioso em cada ser. A verdadeira essência quer desabrochar, sem máscaras, sem culpas ou ressentimentos. Quando acolhemos a nossa essência e percebemos que somos merecedores, o universo responde ao nosso chamado. Floresça. Aqui, essa questão do florescimento, aqui primeiramente me vem de ser autêntico, não autêntica, né? Não se importando tanto com a opinião alheia, lógico, né? Nada de sair chutando baldes aí, muitos baldes, não, tá? Tem que ser. Acho que tu entende o que eu tô falando, né, peixes? Assim, de uma maneira tranquila, e vai te colocando na vida, para os outros, para tua família, no teu relacionamento. Há essa necessidade, sabe? E também essa carta me passa que é preciso ver o lado bom das coisas. Sabe aquela coisa assim, ó. Floresça onde Deus te plantou. Se tu estás nesse lugar, nesse emprego, nessa família, nesse relacionamento, lógico, à exceção os relacionamentos tóxicos, né? Isso não tem conversa. Relacionamento tóxico, não, né? Fora isso, nós precisamos, na nossa família, tá? Que é algo que a gente aparentemente não escolhe, né? Ah, por que que eu tenho essa família? Por que que ninguém me apoia? Gente, nós escolhemos a nossa família antes de nascer, né? Então, ali há um propósito. E tá na hora, peixes, de tu entender algo maior, além das aparências. É isso que eu quero dizer, tá? Entender algo além do que tu estás vendo, sabe? Brigas, discussões. Ah, eu não tenho essa família, não. Às vezes a gente não se afiniza com a família mesmo, tá? Mas mesmo que tu te afastes, que haja necessidade de tu te afastar de algumas pessoas tóxicas, tá, da tua família, entenda o propósito por trás disso, sabe? De tu estares com essas pessoas, qual o aprendizado, sabe? Nós estamos em tempos diferentes aqui nesse planeta, né, Peixe? Tu sabes disso. Tu é um estudioso dessa área, né? Todo pisciano, não, claro, com suas exceções, é um estudioso, né? Do autoconhecimento, do planeta, energias, tudo e nada disso é desconhecido para ti, né? Bom, e tu sabes que o planeta está passando por uma fase bem diferente. E enquanto o planeta progride, tá? Pode não parecer, mas o planeta também está evoluindo. A Terra também está evoluindo. E com isso, a energia é convidativa para que a gente evolua, não ficar só aqui, sabe, no terra a terra, sabe, ir além, florescer, despertar. Essa carta também me fala muito do despertar, tá bom, peixe? Não vou falar muito porque palestrinha não dá, né? Aí vocês não me aguentam. Estratégia, aqui é algo, tá? O momento pede planejamento e metas. Você possui todas as ferramentas para desenvolver um plano de ação, mas lembre-se, a solução está nos detalhes. Aqui me parece uma mistura muito de mago
com o rei de espadas, estratégia, ação, mas pensando muito bem nos teus próximos passos, tá? O conselho aqui é esse. Agora vamos ver com o tarô quais as energias para os piscianos. Peixes, se tu já tá gostando aí da minha energia, já te inscreve no canal, deixa o teu like, por favor, é muito importante para mim e para todos nós criadores aqui de conteúdo para vocês, né? O like é uma troca. Se essa leitura realmente te ajudar de alguma maneira, né? Deixa o teu like aí, comenta. Veja até o final. No final eu vou trazer o conselho de Arcanjo Miguel, que é bem interessante. Rainha de espadas, olha só, falei, né, no rei, mas apareceu a rainha. 3 de copas, uau, cavaleiro de espadas. Numa leitura de um signo que é total água, total emoção, o tarô te chama para razão, a razão. Tá? Nesse momento, a necessidade da razão. Ah, mas eu não vou cortar essa pessoa da minha vida, como eu falei no início, né? Ai, coitadinho, nada de emoção. Tem algo, tá? Tem algum relacionamento, alguma interação que tu estás fazendo que não tá te trazendo bons resultados, peixes. Sabe? Tem que ter compreensão, tem que compreender, tem que, sabe, ser mais agradável não, mais doce possível, né, na interação com as pessoas, compreensivo, empático, né, há necessidade disso. Mas há também a necessidade de um corte. A rainha aqui está com a sua espada em riste, ou seja, pronta, né, para luta, entre aspas, tá? Peixes, numa luta. Aqui me vem a necessidade de um corte. Aqui pode ser um corte também de algum comportamento, sabe? De algo que está te prejudicando. Sabe aquilo assim, poxa vida, sei lá, toda sexta-feira eu vou beber com as amigas, com os amigos. Veja, analise, aqui é um exemplo, tá? Não estou dizendo que tu estás fazendo isso. Veja bem se esse comportamento, se esse ritmo de vida está te fazendo bem, tá? E aí a necessidade de um corte mesmo. No mínimo, diminuir esse ritmo, tá? Isso aqui não está te fazendo bem. Aqui também pode falar de alguma coisa que tu estás ingerindo, alimentação ou bebida que não está te fazendo bem. Não está te fazendo bem porque me chama a atenção aqui do corpo da rainha, né? O corpo da rainha esbelto, o corpo da rainha... Claro, é uma figura aqui, tá, gente? Pode ser para homem ou mulher, tá? Aqui ela representa uma mulher saúde, né? Que tem saúde, então não é uma carta de saúde, mas aqui me representou a necessidade de fazer alguns cortes alimentares, né? Ou de bebida ou comida, tá? E essa ação, o tarô diz que tem que ser uma ação rápida, tá? É algo que até talvez intuitivamente isso já te veio, tá? Intuitivamente tu já pensou, pô, isso que eu tô fazendo não é legal. Puxa, essa pessoa ela tá me atrapalhando. Pá, isso aqui não tá legal. Então, o Cavaleiro de Espadas diz assim, ó: usa da tua inteligência racional, usa agora da tua inteligência racional, claro que emocional também, para fazer esse corte. Aqui pode ser uma ou mais pessoas, um grupo. Aqui também pode ser um grupo, tá? Um grupo até religioso, tá? Não tem o Papa aqui, mas vamos ver no decorrer da leitura, tá? Aqui pode ser um grupo
um grupo que não está te beneficiando nessa parte da tua vida, nessa fase da tua vida. Talvez um grupo que lá para trás, no passado, pô, foi legal, pessoas que te acolheram, sei lá, aqui pode ser um grupo da igreja, do terreiro, sei lá, do grupo espírita, que te acolheram, né? Mas tu sente que tem algo errado, sabe? E aqui falando em grupo, não é necessariamente as pessoas, pode ser as pessoas, mas não necessariamente. Ali pode ser os dogmas, os paradigmas, então, crenças que já não estão mais combinando com o teu modo de pensar. Tem coisas que já não descem tão redondinho quanto foi no início. Então há essa necessidade de desvinculação disso. Talvez tu precise explorar outras possibilidades, tá, peixe? Olha quantas coisas tem nesse... que eu tô falando para um grupo relativamente grande de pessoas, tá? Algumas pessoas, claro, né? Mas aqui pode encaixar em várias situações. O tarô está me dando as possibilidades desse corte, tá? E rápido, inteligente, de forma firme, amorosa, porque nós temos a rainha aqui, nada do, sabe, pé na porta, não, não quero mais, sai da minha vida. Não, não é assim, tá? De forma amorosa, até para não te prejudicar futuramente, mas aquele corte reto, cirúrgico, exatamente a palavra que me veio, aquele corte cirúrgico, tá? Aqui falando em cirúrgico, né? A espiritualidade é maravilhosa, né? Ela vem vindo devagar. Se há necessidade, se já houve, tá? Uma indicação de cirurgia por um médico, tá? Não foge mais. Não foge, eu não tô te assustando, não, sabe? Não é isso que eu quero fazer aqui, tá? Eu tô te dizendo assim, ó, não foge mais da cirurgia. Se há necessidade dessa cirurgia, tu faz, tá? Começa a fazer os preparativos, tá? Te formar, agendar, sabe? Essas coisas. Vai introduzindo essa ideia aos poucos, tá? Eu sei que uma cirurgia, dependendo, né, da cirurgia, a gente se apavora mesmo, mas há uma necessidade. Se o médico indicou, há uma necessidade, para que não haja problemas futuros, tá? Vamos seguindo aqui. Estratégia, né? Para tudo na vida a gente precisa de estratégias, até para driblar o nosso consciente, né? O nosso inconsciente também, né? E devagar nas possibilidades. Aqui também não precisa ser... Claro, é uma coisa que precisa ser feita urgentemente, porque o Cavaleiro de Espadas, ele, né, ele é o mais veloz aqui do tarô. Então, o recado dele é assim, faz agora, tá? Faz. Fosse o Cavaleiro de Paus, ele já estaria te dizendo, faz hoje, nesse momento. Mas, assim, o Cavaleiro de Espadas diz, faz o quanto antes, tá? Vamos lá. Dentre todas essas possibilidades, tarô, o que tu tem mais para falar para 7 de paus? Uau! Age, mas te protege, te protege. Ativa as tuas proteções aí. Quase não caiu, sabe? Quase não caiu essa carta. Porque talvez tu estejas meio distraído, meio distraída aí nas tuas proteções, tá? E aqui eu vou falar relativamente, como já falei, da religião e como já falei de pessoas, te protege. Tu tá vulnerável,
a certas energias, tá? Tu estás te colocando vulnerável aí de algumas energias, ó, o valete de paus. Por enquanto não é nada muito grandioso, essas energias, porque o valete está no negativo, essa carta também está no negativo, tá? Então aqui diz assim, ó, abre o teu olho. Olha o que o homem está fazendo, né? Ele está olhando para todas as direções, está olhando para lá, está se protegendo aqui, levanta o bastão na frente, ele está se protegendo de todos os lados, porque há uma necessidade, tá, peixes? Aqui, ó, nada de distração, esse valete está me distraindo, ó. As costas dele aqui, ó, estão vulneráveis, ele não está se protegendo aqui, ó. É isso que me passa. E aí tu pode levar uma coisa pelas costas, tá? E aí, quanto à proteção, aí, se tu anda por lugares, né? Não tô dizendo que isso vai acontecer. O tarô sempre nos fala antes de acontecer. É um direcionamento, é uma previsão para que aquilo não aconteça. Se tu caiu nessa leitura, seja lá qual for o dia, né? Te protege. Tu anda por lugares assim, meio muda de rota, também pode ser isso, tá? Aqui eu tô dando, olha só, 3 de paus. 3 cartas de paus numa mesma linha, tá? 3 cartas de paus numa mesma linha. Presta atenção nisso. Aqui, olha, 10 de copas no fundo, rainha de ouros, opa! 9 de ouros, uau! Para aí. Primeiro, vamos aqui nessa questão, tá? Primeiro, nós vamos aqui na questão da proteção, sabe? Aqui, olha só como essa figura olha para lá, essa olha para cá, tá? É como se realmente tu precisasse te proteger nesse momento, energeticamente, fisicamente, tá? Talvez antes de tomar essa ação, te protege, porque isso aí pode ser alguma coisa mais grave, assim, tipo, caso policial até, vamos dizer assim, tá? Um caso jurídico, aqui, né, não temos a justiça, mas aqui pode ser um caso jurídico, no qual tu tem que tomar providências para te proteger, para, sabe, ajuntar a papelada toda necessária, ser muito detalhista. Olha essa carta aqui que veio no fundo do teu deck aqui, tá? Estratégia. Um momento pede planejamento e metas, tá? Você possui todas as ferramentas para desenvolver um plano de ação. A solução está nos detalhes, então. Para que tu ganhe isso aqui tudo, tá? Se é um processo judicial, a necessidade realmente de tu te proteger no sentido assim, né? Como eu falei, juntar mais provas, sei lá, o que pode ser isso aqui, tá? Se for de pessoa, se for no teu ambiente religioso, tu estás lá, né, participando de uma religião, aqui também pede proteção energética, aí é mais proteção energética, tá? E aí, tu faz aí os teus ritos, orações, banhos de ervas, sei lá, orações para os espíritas, o evangelho no lar, tá? Porque parece que tu tá meio, não me vem a palavra assim, sabe? Com esse valete assim, parece que tu tá meio bem distraído. Ah, pois é, isso me aconteceu. Às vezes me sinto tão mal, às vezes me sinto tonta, me sinto tonto, mas sabe, tu tá levando isso, empurrando com a barriga, tá, peixe? Então, aqui a necessidade de tu te cuidar. Quanto à estratégia, é alguma situação aí que realmente vai te trazer bons resultados. Aí a gente já vai falar também aqui de outra coisa, tá? Aqui pode ser um processo na justiça, tá? Que vai te trazer tranquilidade, vai te trazer uma satisfação. Olha só, 9 de ouros, eu amo essa carta, sabe? Vai te trazer bons frutos, estabilidade financeira, estabilidade emocional. Uau!
Gente, presta atenção nessas cartas aqui. Rei de ouros, 9 de ouros, rainha de ouros e 10 de copas. Olha isso, peixes. Por isso a importância, o cavaleiro de paus aqui, ó. Por isso a importância do preparo, tá? Do preparo. Talvez tu estejas num lugar, vamos supor, que seja trabalho, tá? Como essa carta aqui nos falou, seja um trabalho. Olha, te prepara para algo mais grandioso aí, tá? Se tu tens um negócio próprio, sabe? Te cerca de boas energias, primeiramente, né? Te cuida energeticamente e também te prepara estrategicamente, racionalmente, o mental, bota esse teu mental aí a funcionar, com ideias, sabe, criatividade, porque isso tem muito a florescer também, tá? O teu trabalho há uma chance de uma promoção, tá? Como o Rei de Ouros aqui no fundo do teu deck. Uma promoção. Eu vou trazer um outro tarô aqui. Vou trazer o tarô das bruxas para nos esclarecer essas energias aqui. Tem muitas possibilidades, né? Mas peixes não é uma leitura particular. Se fosse uma leitura particular, inclusive eu deixo o meu contato aqui na descrição do vídeo. Se fosse uma leitura particular, claro, seria diretamente aí para ti todas essas energias. Mas como são muitas pessoas, não tem. Felizmente não tem como detalhar aqui, tá? Vamos ver. Para os piscianos, tarô, sobre o que nós estamos falando aqui. Opa, não leio carta invertida, tá? Ó, olha aqui, ó. A força, ela caiu em cima do 7 de paus e da rainha, olha só. A força. Nada de forçar nada, né? Mas aqui fala de inteligência emocional e racional também, hein? O Rei de Ouros aqui caiu no... Talvez, peixes, tu não estejas valorizando muito aí esse lugar que tu estás, um trabalho, tá? Ou o teu negócio, talvez tu estejas numa fase assim, sabe? Chegou num platô e que tu não consegue avançar, nem para trás, nem para frente, mas assim, ó, valoriza mais, porque esse rei aqui, ó, ele tá olhando para essa moeda assim, ó, valorizando essa moeda que ele tem na mão, essa chance de crescimento aí, tá? Vamos ver. E o 5 de paus. Olha quantas cartas de paus aqui também, hein, peixe? Tu tem algum ascendente ó, rainha de paus, 5 de ouros, tá? Aqui me vem que realmente é como se tu não tivesse valorizando muito esse lugar onde tu estás, tá? Como se estivesse passando despercebido aqui a joia que tu tem nas mãos, tá? Como já falei, aí tu encaixa geral, mas eu aqui tô sentindo mais a questão de trabalho, tá? Eu tô sentindo mais a questão de trabalho. Então, há uma necessidade aqui de te afinizar mais, tá? Com isso tudo, fazer os cortes necessários, tá? E ir para a luta, sabe? Porque o 5 de paus, ele, no positivo aqui, como ele tá, é assim, ó, é ir para a luta e fazer. Sabe quando tu diz, tô muito abaixo ali do meu concorrente. Meu concorrente tá, sei lá, tá crescendo. Então aí tá na hora de tu ir pra luta.
fazer, divulgar, falar mais, sabe? Fazer algo aí para realmente te colocar. Tu tem que te colocar mais aí. Tu tem que te colocar mais aí. As tuas atitudes estão meio enfraquecidas com relação a isso, sabe? É como se tu precisasse ter mais força de batalha. Não, vão para cima. Não, esse é o meu negócio, sei lá, meu casamento, sei lá. Mas é como se tu, né? Tu tá num período assim, peixes, de distração. Por isso esse 5 de ouros aqui, tá? Por isso que a vida não tá te trazendo o que tu queres, sabe? É como se, tu tivesse só empurrando com a barriga. E isso não tá te trazendo bons resultados. Não, vamos trazer agora aqui relacionamento. Peixes. A lua, olha só. Para aí, deixa eu cortar aqui o baralho para peixes. Relacionamentos para quem quer um relacionamento. Tá sozinho, tá sozinha. Vamos lá. 8 de ouros, 5 de espadas. Vieram duas, eu só quero uma, tarô. Vamos lá, então. E aqui, o 5 de espadas aqui, ele tá no negativo, tá? Aqui como se tu já tivesse perdido essa batalha com relação a isso, tu não quer mais te envolver, talvez, com ninguém, sabe? Mas assim, ó, tem muitas possibilidades aqui, basta tu querer, tá? Basta tu começar a trabalhar isso dentro de ti. Essa possibilidade de ter um novo relacionamento. Aqui, ó, não pode te dar por vencido, vencida, tá? Eu sei que talvez as situações passadas aqui não tenham sido nada agradáveis, né? Porque 5 de espadas, tem 4 de espadas, tem 3 de espadas, dor, né? Sofrimento. Mas agora, a vida aqui tá te mostrando uma chance de conquistar algo, de conquistar um amor aqui, mas, como é que se diz? Um relacionamento sério, sabe? Um compromisso mais sério. Mas antes também a necessidade de tu te comprometer contigo mesmo, tá? Contigo mesma. E aí vale para tudo. Parece que, como vou repetir, tá? Como se tu estivesse passando meio distraído na vida. Tá nessa fase. E a necessidade de mais comprometimento. A tua palavra aqui é comprometimento. Comprometimento contigo, com teu trabalho, com teu negócio, com o relacionamento, com a parte afetiva também, caso tu queiras, tá? Agora vamos ver para quem, para os piscianos, é outro grupo de piscianos. Lembra que eu tenho um recadinho de Arcanjo Miguel aqui no final, sempre é um recado maravilhoso, condiz aqui com a leitura, eu amo. Para quem tem um relacionamento, ó, o diabão. Olha assim, olha como o comprometimento aqui tá para tudo que é grupo. Essa aqui quase caiu. A justiça, olha, 2 arcanos maiores, hein? A tua fase, assim, vou falar bem assim, tá? Uau! As de espadas. 8 de paus. Uau! Aqui, ó, são 3 arcanos maiores para ti que tem um relacionamento, tá? A torre, no positivo, tá? Aqui ela vem me dizer que algumas coisas têm que mudar muito radicalmente, tá? Principalmente essa questão da entrega de vocês, tá muito frio aqui, tá muito distante esse relacionamento, sabe? Tá muito colegas de quarto, amigos, sabe? Há uma necessidade de mudar isso aí, tá? Se tu queres, claro, avançar com esse relacionamento,
continuar com o teu esposo, com a tua esposa, ou um relacionamento mais sério, né? Alguém que tu mores junto, né? Se tu queres mesmo, há necessidade de uma mudança radical dentro do teu lar, tá? Aqui a torre fala sobre isso. Não estou falando aqui em previsão, é um aconselhamento. Fosse previsão, estaria previsto aqui um término. Mas implícito aqui também tem um término, caso não haja uma mudança sobre isso. Aqui a Carta da Justiça, aqui é um alerta, tá? É um alerta aqui, bem grandão, sobre a mudança de comportamento tua que estás aqui assistindo essa leitura, tá? E do contexto geral. Tem algo que não tá nada legal aí nesse relacionamento que é preciso ser visto, tá? É preciso ser avaliado, os prós e contras, se vale a pena ou não, tá? Continuar, sabe? Aqui tá muito, muito. Inclusive, essas duas cartas aqui podem me falar até de um relacionamento tóxico, tá? Se tu és a pessoa que está sofrendo isso, sabe? Aí sim, aí eu te digo, claro que tu não vai tomar nenhuma atitude baseada numa leitura geral, pelo amor de Deus. Só numa leitura particular, isso aí, tá? Aqui, como é uma coisa, uma leitura geral, eu tenho a liberdade de falar, de alertar. Aqui é um alerta do tarô, sabe? Se tu estás vivendo um relacionamento tóxico, começa a te preparar para a finalização disso. Isso não tá te fazendo bem, sabe? Aí tu tem que procurar até os meios legais, se é muito, muito tóxico, tá? Mas se não é isso, que aqui a, o diabo aqui no meio da tua leitura me fala nessa mão estendida aqui, me passa muito a questão da entrega, né? O casal não tá se entregando como deveria aí nesse relacionamento, tá? Gente, é uma leitura geral, vou repetir aqui, tá? Se tu chegou até aqui, cuidado com os teus próximos passos aí, não te baseia nessa leitura, tá? Tem que ser uma leitura particular, não precisa ser comigo, mas se tu quiseres fazer uma leitura comigo, o meu contato tá aqui na descrição do vídeo. Eu acho que eu já falei isso. Vamos ver aqui com as deusas da prosperidade. Para os piscianos. Vamos lá, piscianos. O que que as deusas têm para vocês? Empoderamento sutil na suavidade da sua força. Olha aqui, ó. Mora o poder de transformar o que te cerca. Olha aí, viu? Olha o que foi dito aqui, tá? E aí, tu pode aplicar em relacionamento, família, trabalho, dinheiro. Aqui, ó. Por isso que eu digo, não força nada, mas é na suavidade, no saber, na estratégia. Na estratégia, sabe? É que tu vai montando o caminho que tu quer seguir, que tu quer trilhar. Opa! Que tu quer trilhar daqui para frente. E empoderamento, vai te colocando sutilmente, mas vai te colocando. Vai te colocando, como eu te falei aqui, vai te colocando no mercado de trabalho, teu negócio, né? Faz o teu negócio aparecer, né? Aparecer para os tua empresa, né? A tua empresa aparecer para outras pessoas, sabe? Se for aqui no relacionamento tóxico, empoderamento sutil, vai fazendo teu planejamento para sair disso aí, tá? Empoderamento sutil, nada de pé na porta, como falei desde o início, tá? Na suavidade, tu vai saber como agir, tá? Para finalizar, então, aqui, uma energia, opa, muitas cartas aqui, Arcanjo Miguel. Arcanjo Miguel, proteja essa pessoa que está aqui assistindo essa leitura. Traga força, traga poder, traga suavidade, traga prosperidade para a vida dessa pessoa que está nos assistindo.
qual a energia, Arcanjo Miguel, para os piscianos. Toque celestial. Um sinal claro é enviado para confirmar que você não está sozinho. A presença espiritual se manifesta de forma sutil. Olha a sutileza aqui. De novo, confie nos pequenos sinais, pois eles carregam orientação, cuidado e proteção no caminho que você percorre. Olha só, não tá sozinho, tu não tá sozinha, tá? Confia na espiritualidade, confia em Deus, tá? Em Deus, em Jesus, não sei qual é a tua crença, tá? Confia mais na espiritualidade que te acompanha, tá? Tá certo? Peixes, eu espero de verdade ter te ajudado com essa leitura, tá? Deixa um like se tu gostou, se chegou até aqui. Deixa um comentário se fez sentido para ti. Compartilha esse vídeo com quem tu acha que precisa escutar essa leitura. E eu te aguardo no próximo vídeo, tá certo? Aí te inscreve no canal também, é muito importante aqui para mim. Obrigada, peixes, e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.